Elle va devenir un vrai problème. Vous pensez qu'en liberté, elle n'est pas un problème? Qu'est-ce que vous voulez faire? Soit elle revoit, soit elle meurt. Bom dia, Jamila. Eu peço imensa desculpa de vos fazer entrar assim, mas é que ainda ninguém sabe disto. A minha filha, onde é que está a minha filha? Mãe? Ai, Isha, não acredito. Oh, meu amor, eu não acredito. Eu acredito que está viva, amor. Oi, graças a Deus. Estás bem? Não sei tanto por ti, meu amor. Estás bem? Estou bem. Estou bem. Estou bem.